Primeiro, nós visualizamos a grande necessidade de discutir a COP30, levar a COP30 para as nossas escolas, para as crianças, adolescentes, jovens, adultos e idosos que estão no chão da escola, e ao mesmo tempo ter a participação e o protagonismo também dos nossos educadores, educadoras e comunidade escolar. Então, nós reunimos autores no nosso estado do Pará, agentes da Pastoral de Educação, oriundos de diversos municípios, e trabalhamos a partir da BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular, trazendo também um diálogo com os documentos Laudato Si, Querida Amazônia, Pacto Educativo Global, que traz essa discussão tão importante acerca do cuidado com a casa comum, com o meio ambiente, o cuidado, de fato, esse olhar atencioso para as questões climáticas, que o Papa Francisco sempre desperta esse cuidado com a natureza. Então, nós relacionamos a BNCC, deixamos bem claro que nessas propostas de plano de aula para as escolas, nós estamos identificando por segmento, estamos trabalhando planos de aula para o segmento educação infantil, anos iniciais, anos finais e ensino médio. E cada um deles trazendo habilidades e competências para ajudar os professores também a inspirar nos seus planos de aula, na HP e todo o seu trabalho pedagógico. Então, o nosso e-book é um livro digital que reúne diversos planos de aula proposta para desenvolver a discussão tão importante da COP30 para o chão da escola. Uma equipe do Regional Norte 2, da Pastoral da Educação, coordenada pela Lidiane e outras pessoas, organizaram um e-book cuja referência é a COP30 nas escolas, amigos da natureza. Então, o que nós pretendemos fazer com tudo isso? É um instrumento de trabalho para os educadores, mas também para os educandos, educandas, para que possam, assim, preparar-se melhor para esse grande acontecimento que ocorrerá aqui no ano que vem, na COP30, em Belém. Então, amigos da natureza, amigos da ecologia, então nós queremos proporcionar um instrumento de trabalho, um instrumento onde as pessoas possam, assim, dizer, vale a pena assumir a natureza, a conversão, a vida ecológica, a vida pastoral, lutar pelo bem da natureza, no qual nós podemos dizer, como o Papa Francisco nos coloca, todos somos um, todos somos um. Então, somos um com quem? Com Deus, com os outros e com a natureza. E na medida que nós também respeitarmos a natureza, vamos proporcionar vida e vida digna para todos, sobretudo para os mais pobres, simples, aqueles que mais precisam. Eu recebi, junto com mais dois bispos, a missão, a partir da presidência da CNBB, da articulação da igreja, da atividade da igreja, para uma maior incidência da igreja dentro da COP30, principalmente um trabalho de sensibilização a nível de Brasil, e claro, começando aqui também de Belém, onde acontecerá a COP30, uma articulação das atividades. Já muitas coisas aconteceram, a Cúpula dos Povos, por exemplo, muitos institutos religiosos estão trabalhando, muitas entidades, e nós também de Belém estamos pensando em algo, em vista da COP30, por exemplo, ter um espaço todo nosso, digamos, da igreja, para proporcionar, mostrar tudo o que já está acontecendo em favor da ecologia integral. Isso, muitas as coisas, entre as quais hospitais que nós temos, o barco hospitalar. Então, precisa que o mundo conheça que tem uma alternativa, que é possível o desenvolvimento sustentável. Não é necessário escolher entre o progresso e a preservação da natureza. As duas coisas podem andar junto, é possível, e somente se articular e pensar com uma lógica de ecologia integral, como o Papa Francisco está pedindo.